No vídeo, pelo menos 5 pessoas tentam retirar o homem da água. Até aquele momento, quem ajudava tinha esperança de resgatar esse homem com vida. Vai dar tudo certo. Vamos. O cenário do afogamento é um dos pontos turísticos mais conhecidos do município. A Lagoa de Carapebus, na Serra. Local muito conhecido pelo encontro da água salgada do mar com a água da lagoa. Foi aqui que um homem de 54 anos morreu afogado, no final da manhã desta quinta-feira. Por volta das 4 horas da tarde, a equipe de salva-vidas que prestou o primeiro socorro à vítima estava na lagoa, retirando do local uma espécie de jangada que a própria vítima fez para pescar na região. Por volta das 11 horas de hoje, nosso grupamento de salva-vidas foi acionado por populares. 4 salva-vidas foram até o local e entraram na água para poder tentar resgatar a vítima. Tiraram a vítima da água, fizeram todas as tentativas de reanimação e não conseguiram. Chamaram o grupamento do SAMU, e o SAMU compareceu ao local, também tentou reanimar a vítima, mas sem sucesso. De acordo com as testemunhas, a vítima ficava aqui na lagoa, pescando, admirando a vista. E aí, esse homem, de acordo com essas testemunhas, ele inventou uma estrutura onde a base era de madeira, no meio tinha uma cadeira, ele ficava sentado admirando a vista por aqui. Mas uma estrutura extremamente perigosa, principalmente para uma lagoa. E aí hoje, por volta de meio-dia, ele estava lá do outro lado da margem e tentou, de acordo com as pessoas, atravessar com essa estrutura, carregando ela. O problema é que ele não conseguiu. Dá para você perceber, até pelo movimento aqui, olha, movimento das folhas, do meu cabelo também, que aqui está ventando muito. E os vizinhos, os moradores aqui da região dizem que desde ontem um vento sul chegou por aqui e começou a atrapalhar o movimento das marés. Então, gente, esse vento fez com que esse homem não conseguisse trazer a estrutura para o lado de cá. No meio do caminho, ele acabou afundando. Tinha uma aglomeração ali e realmente o cara estava se afogando mesmo. Quer dizer, afundou, não? Ficou 20 minutos no fundo da água. As testemunhas afirmam que os salva-vidas chegaram muito rápido. Mesmo assim, com o vento forte e a profundidade da lagoa em alguns pontos, não foi possível retirar o homem do local com vida. E ali no meio, quando ela estoura sempre aqui, ó. No meio ali, a água desce com muita pressão e faz uma cova bem funda, né? Aí no centro é bem fundo. E outra, tem também aquela lama, lodo, parece areia movediça. Você pisa, se desesperar, não, vai afundando. Aí os 2 pés, como é que vai sair? Não? Fica difícil. O pescador que morreu foi identificado como Giovanni Damascena Neves. Ele tinha 54 anos. A gente orienta que quem fosse banhar na lagoa evite o local do meio da lagoa, porque lá é uma região que o pé acaba ficando preso, por pedras ou até lá é a região de pântano, e o terreno é acidentado, Procuramos pela família da vítima, mas não encontramos. Porém, segundo o relato dos policiais que atenderam a ocorrência, os pais do homem, 2 idosos, estavam no local e lamentaram muito a morte do filho.